Vamos começar então aqui mais um mesão de Commander com apoiadores maravilhosos. Dedezinha com seu Lord Windgrace, Moisés com seu Calphanorse tribal de. Batedor. Esse aqui é o que bate com a bunda? Não, é o outro, né? É o Doran que bate com a É o bunda. Doran, verdade. Mas Mas... o Doran também é uma árvore, né? Também é um. Ou Ele é não? ente. Ele é ente também. Ele É. tá no deck, inclusive. Entendi. E o padzinho de Galileia, essa cartinha que eu gosto muito, né? Bante encantamentos e equipamentos. Valeu, Frosting! Brigadão pelo follow, seja muito bem-vindo. Família, bom jogo para todo mundo aí. Todos se divirtam. Pode fazer as honras da casa aí, Moisés. Opa, já sou eu que começo? Você Ah. começa. Pronto, só uma coisa, tu tinha me perguntado a carta, Ah. não é um ente, é aquela carta que você bota, bota um monte de carta da sua mão em jogo, acho que É você o devolve custo. cemitério. Não, custa 8. Acho que você Isso. compra carta igual o número da maior resistência ou poder do bicho na É. mesa. E bota quantos criaturas você quiser da mão. Essa carta é absurda. É absurda. Essa carta é muito boa e é flavor de ente. Então, Então, é exato. essa carta eu quero pra caramba, cara. Eu vou pôr uma floresta, vou baixar uma anunciadora ente Deu e draw vou. depois não, mas é isso. Já foi a floresta. Caralho, Foi exatamente essa já floresta. começou de mana ente, tá roubando. Pode ir, eu vou procurar uma floresta, um ente, revelar, embaralhar meu grimório e colocar aquele card no topo. Pode Comandante pode jogar. ser um Planeswalker? Pode, no caso do Lord Windgrace, quando fala que pode ser o comandante. Tá vendo ali embaixo? A última linha do comandante tá escrito lá. Lord Windgrace can be your commander. Aí pode ser. Eu não tenho nenhuma montanha, nenhum pântano, então vai entrar virado aqui. É, pode ir, Tigas. Beleza, é o compras. Legal. Eu vou fazer um Templo do Silêncio virado. Quando ele entra em campo de batalha, eu dou Vidência 1. Vou olhar do topo. E, pô, vou deixar do topo. Nice, nice. Isso mesmo. Muito bom. Pode ir, pad. Vamos lá, drauzinho. Ô César, assim que vier pro meu turno, eu explico como é que funciona, beleza? O Commander. Mas você vai conseguir entender. Mas eu vou explicar Baixo direitinho. uma cidadela aqui e passa. Cidadela do mar, do Na lado do beira. mar. Da A beira-mar. beira. Beira-mar é isso. Beira-mar é Ó. beira-mar e o Vou par. eu vou fazer logo o seguinte. Ah. Essa carta vai pro topo, certo? É meu draw. É o que eu vou baixar. Caralho, você tá pegando atalhos. E passei. Ela entra virada. Caralho, o turno mais rápido que eu já vi na vida. Você jogou seu turno no turno dos outros. Não, mas é o meu. Não foi pra dizer que jogou? Poxa. Era eu já. Eu sei, pô, tô te zoando, cara. Ah. Floresta. Tô virando dois, dando sabedoria da natureza. E vou buscar uma floresta e colocar no campo de batalha. Então vamos ver uma carta diferente aqui. Nossa, agora que eu notei, o Windgrace da Dedé é inimigo, é arqui-inimigo desse meu deck aqui. Gosto de destruir os terrenos, as árvores, é mó pai. Como pode, né? Uma criatura da natureza destruir a natureza? Esse Windgrace. Não, não, não. Ele destrói para reconstruir. É diferente isso aí. Ah, pronto. É o Sérgio Naia, ele, né? É latifundiária, esse pessoal, são esses grandes agropecuaristas que desmatam tudo para usar o terreno para gado, É isso, para é isso. trazer plantação. Eu não lembro. Todas as florestas que eu tenho. Eu achei que eu tinha um trioma de ter deixado no menino Caralho, Jotaro. o problema de ter vários decks com cores parecidas, né? Eu sempre É. quando jogo, eu faço a mesma coisa. Pô, eu vou pegar a carta aqui no deck. Ih, tá no outro deck. Meu Deus, que É, droga. eu Bom, evito isso vai essa aí. aqui. Vai essa aqui, vai entrar virado mesmo. Ah, Cinderglade? Tapit Lands of Control, two or more Basque Lands. Eu tenho só uma Basque, então vai entrar viradinho.
E pode ir então, gente. Tá tudo tapado, né? Tá, tô indo. É exatamente isso, ô César. Isso aqui, galera, pra quem não tá ligado, é um site que a gente tá jogando. A gente conecta a nossa câmera no site. É, pode ser uma câmera, pode ser um webcam, pode ser o celular, por aplicativo. E aí as cartas que a gente vai jogando, ó, vou comprar aqui agora. Já sabia o que tava no topo, né? Vou fazer a planície, né? Terreno branco. Pagar 2 e vou fazer um Sinete Orzhov, que foi o que eu tinha deixado no topo. Então, pra mostrar aí o que é o Sinete Orzhov, essa pedra de mana aqui, ó. Quer ver? Eu cliquei ali. Aí só porque, né? Não, olha lá. Aí já aparece ali. Então, todo mundo consegue ver. Esse formato aqui, ó, César, é o Commander. Você vai... Todo mundo aqui tem o seu comandante. Então, a minha é a Liesa. Ela é uma comandante preta e branca. A Dedé é a Lorde Windgrace. Preto, vermelho e verde. O Moisés também... Não, o Moisés é um preto, verde e branco. E o Pad, um branco, vermelho e azul. Todas as cartas do nosso deck... Nosso deck tem 100 cartas, né? É o comandante mais 99. Todas as cartas têm que ter as mesmas cores do comandante. Elas eu não posso jogar com uma carta vermelha, por exemplo. O Pad também não pode jogar com a carta vermelha, nem preta. E a gente só pode ter uma cópia de cada carta no deck. É exatamente isso, entendeu? Basicamente, esse é o formato. Cada um joga um turno e é um mesão. É todos contra todos. E seja o que Deus quiser, entendeu? É isso. Pode jogar, Pad. Show. Drawzinho. 6. Baixar aqui uma florestinha aqui. Bom dia, Batutex. Pagando uma branca aqui, uma qualquer. Skazram. E eu passei. Toda vez que você conjurar uma aura, equipamento ou veículo, você compra uma carta, né? Exatamente. Um drawzinho. Untap draw. Priomat in data. Passei. Draw. Cara, que é isso? Eu tava lendo. tá embaçado isso aqui. Droga. Eu vou botar um bichinho, só pra botar um bichinho. Pagando 3. Servo da. Declarei a. Pastejador. 2-2, ele tem aterragem. Toda vez que um terreno entra no campo de batalha sob meu controle, eu ganho 2 pontos de vida. E passei. Esse servo é inimigo da Liesa. É nada, amigo. Mas você sim. Ganha vida, eu ganho vida. Tá suave. Eu não ganho vida, não. Eu vou fazer o terreno que acabei de comprar virado. Vou pagar 3 manas aqui. E vou fazer mais uma pedrinha de mana, a esfera do comandante. Isso. Olha o Rampas aí, ó. Quem diria, hein? O 3, eu tô com 5 e tô passando. O branco e preto rampando. Pô, mas sabe qual foda? Sem sacanagem, Pad. Esse deck aqui, eu botei muito ramp, tá ligado? Justamente pela dificuldade do branco e preto rampar. E, mano, normalmente quando eu jogo esse deck, cara, eu sempre tenho dificuldade assim no early game. Sempre. Hoje eu dei sorte, peguei 2 pedras logo de mano, ó. Tá, eu tô baixando aqui um panorama de Bunch. Pagando um incolor. Martelo do Colosso. Compra uma carta. Aí dá um draw. Um drawzinho. Martelão. Martelão. Vou pagar 2 aqui, uma verde e uma incolor. Sabedoria da Natureza. Copião, imitão. Olha então, só. O Pad, ele é caótico, chaotic evil, né? A forma que ele vira as lands dele, né? Isso. Qualquer lado. Eu fico aqui meia hora arrumandinho assim. É, que gerou 2 pro lado, uma pro outro. É isso. Ô César, ramp é tudo que acelera mana no seu deck. Então, por exemplo, eu tô no turno 3 com acesso a 5 manas. Isso é um ramp, entendeu? Cara, eu tô vendo, eu sei explicando as coisas assim pro César que ele tá querendo jogar, né? Mas acho que ele tá iniciando no médio. Eu tô com muita... Talvez eu ainda tire isso do papel, de fazer algum conteúdo voltado só pra regra. Isso é muito legal. Porque ninguém faz isso. Tem. O pessoal faz os eu passei, vídeos, tá? Sobre regra e tal. Mas falar focando isso... Não.
Eu penso às vezes que se isso é possível, enfim. Uhum. Bom dia, Sorinho. Se tudo der certo, hoje tem muita gameplay, meu amigo. Mas sabe qual é a dificuldade? Por exemplo, eu particularmente tenho essa dificuldade que é muito grande. É a gente conseguir ter a visão da pessoa que tá começando o Magic agora. Porque assim, a gente que já joga a Magic há um tempo, a gente já, tipo assim, já passou por essa experiência há muito tempo atrás. E a gente não consegue enxergar o jogo da forma que uma pessoa tá começando agora enxerga. E às vezes é umas coisas tão bobas pra gente, só que são muito complicadas pra quem tá começando, tá ligado? E a gente não, às vezes não pensa nisso. Então, cara, a coisa seria mesmo de pegar item basicão e fazer vídeo assim, o que é terreno, tipo, coisa bem básica, parece besteira, mas, cara, é que Magic é tão vasto, tão extenso, pô, são 200 páginas de regra, mais de 200, cara. Sabe uma parada que eu acho que tipo assim, eu jogo, mas jogo assim, porra, bem pontual, jogo mais aqui com vocês. Minha dúvida, exemplo, é pilha. Não. Pilha é horrível, cara. Mas é uma parada que... Nossa senhora. Mas é uma parada que, tipo assim, pô, muita gente se assusta na hora que vai ver pilha. Pô, mas aí que tá, você... Pilha é camada. Aí que tá, você entende que, tipo assim, você entende que pra gente que joga Magic há um tempo, a dúvida básica é, tipo, como funciona pilha, camada, isso aqui é a dúvida básica da gente. Só que, por exemplo, quem que tá começando agora não faz a menor ideia do que é pilha, tá ligado? O que é pilha, tipo, do que vocês estão falando? Ah, não. Aí a parte. Tocalina. É isso que eu conheço de pilha. Eita, a pessoa vai falar. É isso, cara. É isso. Enfim, três cultivar. Vou pegar uma floresta pra virada. Uma floresta vem pra minha mão. Eu baixo o terreno do turno. Passei. Vou tirar uma foto aqui pra fazer uma propaganda. Pô, tá rampando mais aqui, ó. O povo tá rampando mais que eu. Ok. KKK. Bom. Aqui. É que assim. É meio whatever jogar isso agora, mas eu preciso rampar. Ah, entrou terreno, eu vou ganhar 2 vidas. Certeza que vai meter aquele. Como é que é o nome? A tentação. Tentação. Merda. É sempre isso. E aí, quem quer terreno aí? Eu não quero, não. Qual é a família? Qual é a família? Lembrem-se que eu destruo terrenos. Quem quer terreno? Quem quer terreno? Vou aproveitar que eu tô embaralhando. Ai, cara, não. Caraca, você... Vai pegar? Pô, vocês caem muito nela. Assim, eu jogo com tentação da descoberta, então eu nunca pego terreno, é isso. Não, eu não vou pegar, não. Boa! Vamos, Pad! Vai fazer isso mesmo? Só você, Moisés? Eu jogo de verde, eu não preciso disso. Galera, tem planície, né? Pô, tá tranquilo, pô. Quatro manas, pegou um terreno, é muito bom, pô. Entendeu? Vai fazer com Moisés ou não? Não, vou não, vou. Beleza. Quatro manas, um terreno. Na próxima... Cuidado. Eu só tenho uma planície, pô. Terreno. Essa mágica pode ser muito útil se você joga contra pessoas que não usam verde. É, exatamente. Não, tipo, esse deck pra mim é irrelevante. Por exemplo, se eu tivesse com 3 terrenos na mesa, não tivesse rampado, eu com certeza pegaria, tá ligado? É isso. Exatamente. Mas, pô, já rampei bastante pro deck preto e branco, pô. Não, eu também já rampei pra caramba. Minha dúvida que pegar. Eu sinto muito frustrado, né? Mas. Vou pegar um panorama juntos. Vou entrar de pé, vou ganhar mais 2 de vida. Baralhar. Nossa, eu já tô vendo carta aqui que dá pra tirar. É muito fácil. Dá pra tirar da onde? Do deck? Desse deck aí? É quente, cara. Não tem tanto quente. Mas é esse deck... O quão novo que é esse deck? Tu já tinha esse deck há um tempo? É a primeira vez que você joga no canal com ele, é a primeira vez, né? Eu montei esse deck há 2 anos já. Mas no canal, a primeira vez que você joga. Primeira vez que eu jogo no canal. Ah, tá. Mas eu já joguei com ele outras vezes. Eu já testei bem esse deck. Ele é legalzinho. É muito legalzinho.
Beleza. Desvirando aqui a galerinha. E comprando a cartinha do turno. Áudio. Eu ia fazer até a planície aqui, mas ele falou que quem tem... Levanta a mão, tá te parecendo. Você não sabe as cartas que eu tenho aqui não, pô. Pô, aqui, ó. Você não sabe não, pô. Você nem sabe as cartas que eu tenho. Deixa eu botar 0,25 de velocidade aqui. Vou fazer um Scavenger Grounds. Ele adiciona uma mana incolor. Eu pago 2. É, sacrifico um deserto e exilo todas as cartas de todos os cemitérios. Eita. É, e aí eu vou fazer a minha comandante. A minha comandantezinha. Eu tenho quantos? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, cara. Eu vou pagar 5, duas brancas, uma preta e duas qualqueres. E vou fazer Liezinha. A Lieza é uma 5/5 voar e lifelink. Toda vez que o jogador conjurar uma mágica, ele perde 2 de vida. Inclusive eu, tá? Porque é isso. É, uma coisa que ficou muito na dúvida e acho que valeria um vídeo é sobre as fases do Magic. Tem fase de ataque, defesa, resposta... Ah, sim. Pô, mas assim, cara, eu vou ser muito sincero com vocês, tá? É, eu acho que já existe esse tipo de conteúdo na internet, tá ligado? Eu muitas vezes penso em fazer alguns conteúdos que eu acho que, pô, podem ser muito bom pra galera. Só que assim, é um conteúdo que eu acho que vai dar tanto trabalho pro conteúdo que já existe na internet, uhum, que eu sempre desisto. Eu sempre, tipo, ah, deixa pra depois ou então, sei lá. Saca? Eu acho que se procurar direitinho, acha esse tipo de conteúdo, seja em texto, seja em vídeo. Mas eu também acho interessante de, tipo, pessoas de tempos em tempos recriarem esse tipo de conteúdo, porque sempre ajuda. Eu, por exemplo, recentemente agora, eu recriei um conteúdo de dicas pro Arena, que é um conteúdo que eu fiz há 4 anos atrás. Eu recriei recentemente. Provavelmente daqui a 2-3 anos eu devo fazer algum outro vídeo nesse estilo também, entendeu? Eu acho que é isso, tipo, enfim... Joga lá, pede. Lá. Desvirante. Drauzio. Continua com o 5 na mão. Interessante. Achando um terreninho aqui, um bastidão de Sky Cloud. Esse terreno é bonito, né? Uhum. Esse é bem bonito. Vamos lá. O que podemos fazer aqui? Tô pagando uma aqui. Tô gerando 2 aqui, tá? Um Sky Cloud. Aí tô pagando mais uma aqui. 3 manas aqui. Eita, peraí aqui. Isso, que deu aqui no computador. Me barrei no mouse. 3 maninhas. Estou baixando. Danita. Perdeu 2. E perdi 2. Tururu. Isso aí é pra, tipo, manter o, né? Equilíbrio. Equilíbrio. Ela tem iniciativa, vigilância, vínculo com a vida. Auras e equipamentos que eu vou conjurar custam 1 a menos para serem conjurados. Como custa 1 a menos, eu estou baixando aqui o colar do basilisco. Custo 0. E eu faço um drawzinho com Zran. Beleza? Foi? Foi. Perdeu 2 de novo. Eu tomei 2 de vida. Colar do basilisco. Colar. Ah, tá. E por enquanto... Vou fazer o seguinte. Vou dar uma olhada aqui numa coisa aqui. Vou pagar 2 aqui. E vou equipar aqui. Equipeiro. E pode ir. Eu tenho 4 cartas na mão. Equipa o martelo aí, pô. Tô brincando. Equipa não, pelo amor de Deus. É brincadeira. Não equipa não. Draw do turno. Aí... fazer o seguinte, tô pagando 3, tô castando um Ludline Pretender, ele é Changeling, e ele entra no campo de batalha e escolhe um tipo de criatura, Ente querido, quando outro,
Quando outro tipo de criatura, tipo escolhido, entra no campo de batalha sob meu controle, eu coloco um marcador mais um nele. Perdeu dois. Perdi dois. Só, deixa eu vou tirar de uma vez. Beleza. Tô baixando o Alferes do Bosque, 1/3, a gente chama as mágicas de Ente e de Xamã, que você joga, custam um a menos para serem jogadas. Então eu perco quatro. Eita. Caiu. Caiu. Você foi exilado. Pet foi exilado. É o Blinkers. Ele ganha é o Blinkers. Um marcador mais um. Voltando. 3-3. E passei com 6 cartinhas na mão. Boa. Boa, voltou. Agora o medo. O medo. Ai, fechou sozinho essa porra. O que tu baixou? O Bloodline Pretender. Ah, não, isso eu vi. Alferes do Bosque. Hã? Não, isso é que reduz o custo, né? Alferes, tem um. Esse reduz o custo. Tem um lugar no interior do Rio que chama Patida Alferes. Eu sempre achei esse nome muito engraçado. Patida Alferes. É bem esquisito mesmo esse nome. É. Dedé? Tá. Tô pensando. De novo, velho. Floresta. Genérica. Estabilidade. É, auspício silvestre. Eu tô perdendo 2 e tô buscando um terreno. Revelo e coloco na mão. Eu vou até deixar aqui no. É um panorama Maia, Naya. Panorama. Cai na mão, isso aqui vai embora. Vou baixar um terreno, ganhar 2 de vida. Daí eu vou pagar 2. Eu tô dando regrow. -2 de vida. Tô voltando Tentação da Descoberta pra minha mão. Perde 2, ganha 2. Vou pagar um, sacrificando aqui, e vou buscar uma montanha, uma floresta. Eu já vou ganhar 2 aqui, porque eu vou passar. Sacrificar aqui, vou passar. Pode ir, vou pegar um terreno. Beleza, vou desvirar aqui. Montanha ou floresta? Comprar. Montanha ou floresta? Oh, Deus. É, vou fazer um pântano. Mais 2 pontos. Fazer um pântano, pagar 2 pretas aqui, perder 2 de vida. Vou fazer um Doubt Voidwalker. Ele é uma sombra, 3/2. Perder 2 de vida aqui. Caraca! Ele é uma... Ele... Ah, cara. Foio! Esse aqui eu abri no booster. É brabo, viu? Doubt Voidwalker. É, ele é uma sombra, né? Ou seja, só pode ser bloqueado por criaturas com habilidade sombra. É, se uma carta fosse colocada num cemitério do oponente de qualquer lugar, ao invés disso, exile com um marcador de Void nela. E aí eu posso virar ele, sacrificar, escolher uma carta exilada com marcador de Void no cemitério de oponente, e eu posso jogar essa carta esse turno sem pagar o custo de mana. Caralho.
E acho que é isso. Quatro cartas na mão. Four. Passou? Pera aí, deixa eu só pensar aqui. Ah, eu vou bater na Dedé que tem vida pra caramba, né? Tá com 44. Eu vou bater o 5-5 voar na Dedé. Voltou. Um, dois, três, quatro, cinco. E aí. Não sei. E aí eu tô passando. É isso. E virando Drauzio, interessante, muito interessante. Tá isso mesmo. Pagando uma azul aqui e duas aqui. Estudo risco. E eu tô perdi dois. Beleza. Se eu só responder o Kratos aqui, Kratos, as listas do Senhor dos Anéis, cara, elas provavelmente vão sair primeiro em vídeos no YouTube de canais americanos, provavelmente, tá? Ao longo do dia. E depois elas vão sendo publicadas nos sites, no próprio site da Wizards e em outros sites de listas também, tá? Então, até o final do dia, provavelmente a gente vai trazer aqui a análise desses decks, tá? E também lá no YouTube, até inclusive tá no chat aí o link do canal do YouTube, das redes sociais do canal. Quem quiser seguir aí a gente para não perder a análise desses decks aí, cara, segue a gente aí, beleza? E eu Estudo passei. rístico! Estudo rístico! Estudo rístico! Valeu, Kratos! Tamo junto, irmão. Obrigadão. Passou, Pet? Passei. Beleza. Agora toda mágica agora é perde dois e paga um, perde dois e paga um. É bem isso, bem isso. Tô pagando 5. Tô trazendo o Kol'Fenor pro jogo. Pagar um? Não. Perde dois. Tem. Perde dois. Não paga, Rico. não paga um e perde dois. Põe um marcador no Bloodline Pretender, tá 4-4. E aí, vou atacar quem tem mais vida. Tira 4-4 aí, Petit. Ai, ai! Tô tomando 4. 1, 2, 3, Passei. 4. Passei com 7 cartas na mão. Seven cards. Kol'Fenor tem alcance? Tem, né? Tem. 3/7. Bundudo. Pô, maneiro, maneiro essa carta. Você bem. Tá ok. Um, dois, três, quatro, cinco. Tô baixando o Wind Grace. Não Lord. pago um. Vou levar dois. Pagou? Não. Não. Opa. É o compras, né, Eu mano? vou subir ele. Ele vai para 7. Estou descartando um terreno, um pântano. Seria Comprando exilado para o duas. Thiago. Eu vou dar dois draws. Cara, sinceramente, tem duas cartas que eu me recuso a usar em Commander. É Estudo Rístico e Dízimo Sufocante. São as cartas mais chatas de se jogar Que contra isso, cosmos mano? Fiquei zelado Fala para isso ti, né, não, mano. Tigas? Oi? Fiquei zelado para ti, né? Isso, se uma carta fosse colocada no cemitério de oponente de qualquer lugar, exila ela, isso, tá? Fica exilada, isso. Pô, Beleza, estudo eu risco é uma carta muito vou. boa, eu não me nego a usar, não. Mas eu passei a minha dízimo sufocante, pô. Não, cara, eu me nego a usar porque são essas cartas que ficam dando escolha o tempo todo, a cada jogada que você faz, eu acho um porre de pressão psicológica. Eu Então eu vou não baixar o gosto. Kumi Que isso? e vou ganhar 2 de vida. Que isso? Vai achar o quê? Sabe dizer se a O lista Kumi saiu? arborizado. Ah, tá. Fala, peixe, Anshan! Peixe, Anshan, é assim que fala. Fala, peixe! Cara, por enquanto não saiu, não. Quando sair a lista, provavelmente a galera vai mandar no grupo lá dos apoiadores do canal e aqui no nosso.
e aqui no nosso chat, mano. Se quiser acompanhar a live aí, assim que sair a lista, a gente vai terminar o mesão e ver se sai a lista. Se sai a lista, a gente analisa, entendeu? É isso. Depois vamos para outro mesão. É o show do intervalo. É o show do intervalo. Tá. No passe eu vou pagar 4 aqui e dar um Scry 1 aqui com a Silver Quill Campus. Porque não aguento mais comprar terreno. É isso. Pô, eu não acredito que eu vou usar essa carta pela primeira vez na minha vida, cara. Vou desvirar aqui. Adeus. Comprar. Pô, é porque eu fiz um upgrade nesse deck, né? Recentemente. Peguei muita carta maneira pra ele lá na Epic. Vou fazer uma planície. Peguei muita carta maneira pra ele lá na Epic. Mas, calma aí, se eu só ler isso aqui. Tá. Tá, beleza. Eu não sei se eu vou usar. Eu acho que talvez seja muito. Acho que talvez seja tarde demais pra ele. Agora eu li a carta toda. Cara, eu acho que eu vou pro João Brolhas. Pô, mas também eu vou tomar porrada na volta, né? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou agora. Se bem que não é bom ficar com esse cara virado, né, também, né? Vai ativar o modo de defesa? Pô, não sei. É que eu não gosto muito de ficar paradão, não, tá ligado? Tipo, Eu também não. Quer saber? Eu vou bater 5 no padzinho, porque ele vai ganhar. Ele vai ganhar muita vida ali com. Ele tá comprando muita carta também, então. Então eu vou a 29. Beleza. E eu vou a 44 e tô passando. Pode ir. Desvirando aqui. Comprar muita carta, vai ganhar muita vida. Botei. Boa, bem-vindo, cara. Agora eu tô curioso pra saber qual foi a carta que tu pegou. A carta que eu comprei? É. Se tudo der certo, você vai ver. Tomara que você veja. Tá, vamos lá. Isso aqui pode ser. Bom dia, Melo! Como é que você tá, meu querido? Tá, então vamos fazer o seguinte. Vamos lá. Tô gerando uma branca aqui. Tô pagando um aqui. Gerando duas brancas. Uma branca e uma azul. Aí com uma azul eu fico aqui na pool, beleza? Só virar aqui. Pagando duas brancas aqui, tô baixando o paladino do aço puro. Beleza. De aço puro. Toda vez que um equipamento entra no campo de batalha, equipar zero. Beleza? Toda vez que entra, você pode comprar uma carta, um equipamento, né? E os equipamentos que você controla tem que equipar zero. Tá, beleza. Aí com aquela uma na pool, eu tô baixando aqui a espada da animista. Custo 1, né? Porque tá reduzido aqui pela da Nitila. Você vai comprar duas cartas e perder mais 2 de vida. Exatamente. Perco 2. 1, 2. Deixa eu comprar minhas duas cartinhas aqui. Uma. Caralho, é o compras. Só falta só o Torre do Relicário, né? Não, tu tirou os dois do Paladino porque tu tava com. Não. Perdão. Tirar agora aqui. Perdão. 1, 2. É que ele vai equipar aquele bagulho 10-10 do bicho com Life Link aí, cara. Nada a ver isso, cara. Nada a ver isso, cara. O quê? O quê? Você se faz de desentendido, não, cara. E nada, moço. Aí, eu tô pagando. Do Thiago, só falar. Eu tô pagando uma aqui. Que isso? Tô pagando uma aqui e tô baixando botas do pé de ligeiro. Caralho! 1, 2. Aí. Vamos começar a brincar. Aí, como é custo zero pra equipar? Muito aqui. Numa pessoa só. Bota a espada de animista aí só pra eu pegar aqui no coisa. Ah, tá, perdão. Só pra. Isso. A criatura recebe mais um. Dois que ela ataca. Ela ataca. Procura um terreno básico no meu. Não, pode falar. Procura pro terreno básico e bota em campo de batalha virada, não é isso? Isso. Aí tá com o colar do basilisco. E um pequeno martelo aqui do Colosso. Então ela tá 2-2, 12-12, 13-13. Life Link, Death Touch,
First Strike. E tem essa... Esse First Strike... Tem atropelar? Tem vigilância. Atropelar? Não. Ai. Hexproof. E resistência à magia. Ó os Voltrão aí, mano. Aí, quem tá com mais vida? Olha... Thiago. Eu não me atacaria se fosse você. Então, peraí, só quero ver uma coisa aqui. Tem resistência à magia. Ele tem resistência à magia. Os equipamentos dele tem resistência à magia? Ele Não, mas você vai destruir todos os equipamentos dele? Não, eu só preciso destruir o que dá mais 10, mais 10, né? Porra! Tem um equipamento que vai dar 10 de dano em mim e 10 de vida pra ele. Porra, só preciso destruir ele, ué. É isso. Esse Lorde tá quanto, Oda? Olha o outro. O Lorde tá 7. É, mas eu consigo bloquear se você não tem atropelar. Não, beleza. Thiago, deixa ela defendendo, cara. Deixa ela defendendo. Mas ela tem vigilância. Ah, tira esse bicho aí que tá zoando o meu rolê. Qual deles? O seu bicho 3 e 3 aí, Thiago. Eu gosto dele. Calma, é... E amanhã... Você... Não zoou não, Dedé. Você tem a... Eita, você, tem o você tem o trigger da espada da animista, certo? Isso. Eu vou responder esse trigger primeiro. Eu vou pagar 2 aqui. E eu vou fazer a carta que eu tava falando, Moisés, que é o que vai pagar um? Deixa eu pensar aqui se eu pago um. Pago um aqui, ó. Perde 2. Perco 2. Mas ele não foi localizado. Aí você. Toda vez que um ou mais terrenos entre campo de batalha sobre o oponente, se aquele terreno não foi jogado, você pode procurar sobre mora por um terreno, por uma planície e colocar no campo de batalha virado. E aí depois eu embaralho. Que carta massa, velho. É. Essa carta é muito boa. Posso pegar esse terreno aqui então? Podemos. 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 Pegar a planície, botar aqui. Vou te acompanhar de planície também. Beleza. Ela entra virada, né? Acho que sim. É. Poxa. Que pena. E agora eu estarei... Eu vou pagar 5. É a manutenção contra a polícia, entendeu? Eu não tenho... Vai pagar 1? Vou pagar 5. E eu vou tentar dar um fim absoluto no martelo 10, que dá mais 10, mais 10. Vou perder 2 aqui, vou a 40. Pagou mais um ali? Paguei, pô. É, custou 4, pô. Paguei 5. Ah, tá. Eu não vejo que não tá carregando aqui, ó. Destrói o artefato? Não, exila. Exila permanente alvo que não seja um terreno. E aí, ele agora tá um 3-3 lifelink death touch, não é isso? Eu mesmo dá, tá? Ele tá... First strike? Lembra do first strike, já. Aham. Uhum. Não, mas eu vou tomar, eu só quero saber quanto que ele tá. É, tá 3-3. Tá. É por causa de tu bloquear, tá entendendo? Pode bloquear. Sim, sim. 1, 2, 3. Eu tomei 3, Pad. Tomei 3. Tomei 3, então. Beleza. 1, 2, 3. Fiquei todo cagado. É. Tá. Se não tiver cadastro desse cabo tronco, aí realmente não tem o que ser feito. Se comprar carta agora. Eu tô com 3, 6 cartas na mão e eu tô passando. Beleza. Vou questionar, gente. Tipo, por que vocês estão mexendo em cabo que não tem nem... Onde é que tá vindo essa... Entendeu? Esse essa áudio, eu não sei. Não, é aqui. É aqui. Não é não. Ô Davizinho, que para dessa tem que focar o Thiago, cara. Sai daí, eu, hein, palhaçada, amigo. Mó deck honesto aqui, pô. Todo mundo perde vida. Acabei de perder 4 de vida aqui agora, pô. É. Eu tô baixando uma. Subseed Forest. Ela entra virada. É uma floresta. Eu pago um verde e. Tiro ela, eu posso ganhar 1 de vida, jogo essa habilidade apenas se eu controlar 2 ou mais permanentes verdes. É uma, ele é uma floresta. Tá bem, o principal aqui é que ele é uma floresta. Tá. E aí,
Eu tô indo pro combate. Peraí, tu conjurou o quê? O terreno? Jogou eu o terreno? Só botei um terreno. Eu só botei um terreno em campo. Não teve nada. Tia, sossega, sossega aí. Calma aí, mano. Comprando pra caralho, calma aí, cara. Porra. Pega o facho. Gostamos de cartas. 6 cartas na mão, pô. Que isso, irmão. Eu tô indo pro combate. Tá indo o Colfenor no Pad e o Bloodline Pretender no Thiago. Ah, que isso, cara. Ele tá com o bicho. 4-4. Eu tô tomando 4. Colfenor tem. Ele tá quanto? Tá 4 também? 3/7. Tomar. Quem tem medo, né? Pera, eu vou responder o meu ataque. Eita porra, eu já vou até botar mais vida aqui. 1, 2, 3, 4. Pronto. Tô pagando 5. Eu vou botar aqui. 1, 2, 3 aqui. Calma. Tô pagando 5, tô baixando Great Rock Guard. Pago 1. Flash, alcance 4/5. Quando ele entra no campo de batalha, as criaturas que o jogador alvo controla ganham +2/+2 até o fim do turno e eu as desvio. Tá, você pagou mais um? Não. Como ele é um ente, ele ganha mais um marcador. Ele tá 7-7, tá, Thiago? Porra. E o Confenol tá 5-9. Tá. Tu vai perder 2 de vida pela conjuração, né? E eu vou tomar 7 de dano, é isso? Eu vou tomar 5 aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Ai, ai! Caralho, doeu assim. E é isso. Passei. É isso aí. Ah, isso aí foi doído. Foi. 6. Rapaz. Doeu. Não. Agora não dói. Agora só dói. Eu vou subir. Isso geralmente de defesa? Ah, é, só que eu não sou um jogador defensivo. É isso, porra, moleque. É isso. Tô descartando uma montanha. Bonita montanha. A mountain. Dando 2 draws. Tá com 9 ele agora, né? É. Tá, uma. Ah, se pá, eu posso deixar. Eu deixo ele ultar, tá ligado? É só eu sacrificar todas as minhas permanentes e ela dá alvo nas permanentes de vocês. É isso. Tô nem aí. Sem contar que o ult dela só afeta quem tem floresta. Aham. Criar os bichos. Não, o Windgrace. Ah! Os bichos que tem travessia de floresta. É verdade! Nossa, então, quero muito que você ulte esse gato aí, meu Dedé. Tô pagando 6, perdendo 2 de vida, já não vou pagar o menino do estudo. Opa. Aí. Tô baixando Philataph, World of Sculptor. Ele é 5-5, eu vou fazer. Quantos bichos? Ah, pra cada coisinha que eu controlo, tá. Já terreno, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tô com 7 terrenos, eu vou fazer 7 planta. Eu acho que não tem planta. Essa profit aqui, 0... Quase a mesma coisa. É a mesma, da floresta. Estamos 7. As coisas da floresta. Daí eu vou baixar o meu terreno do turno, que vai ser uma floresta. Eu vou botar uma delas com 4 contadores. É só em uma, né? Por enquanto, sim. Fingir que essa aqui é uma. Vou botar 4 contadores. Eu vou ganhar 2 de vida. Daí eu vou pagar um aqui, estourar. Eu vou pegar uma. Agora essa mão é Jundi, então vamos ver. Opa, posso pegar uma planície aqui? Pode! Vai pegando as planícies aí. Tô gostando. Não estou gostando desse tom, não, hein? Não tô gostando desse tom, não, hein? Caralho, tinha outro terreno. Vou fazer outro terreno no topo, meu Deus. Mais uma aqui com 4-4. Preciso de alguma coisa que me dê draw, cara. E vou ganhar mais 2 de vida. Deixa eu baralhar. Eita, não vou encontrar.
5, 0, 1, 2, 4, 5, um bicho 5, 5. Tá suave. E eu passei. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cartas na mão. Eu disse, caralho, moleque, eu rampei mais que os decks verdes, é isso, família. É isso, rapaziada, é o branco. Pelo amor de Deus, não seja um terreno. Ah, não, cara, Morena, pelo amor de Deus, cara! Que bagulho desnecessário, velho. Pô, nada a ver. Assinado, foil de investida. Esse terreno aí é o que vai ganhar o jogo. É, eu já tinha outro aqui, não queria mais um não, pô. Caralho, velho. Pô, nada a ver isso, mano. Pô, que saco. Provavelmente vou tomar uma porradão na volta, né? Ô, Thiago, rapidinho. Fala. A Liesa bateu aquela hora, né? Ela tava quanto? 5-5. Tava 5-5. Isso. Ah, eu tenho que botar aquele marcador aqui. Marcador de coisa, né? Beleza. 2, 3, 4, 5. Ah, ai, cara. Assim, eu não tenho nada contra o Wind Grace, tá? Pra mim, ele pode ultar, eu tô tranquilo. Mas a Dedé acho que tá com... Mas eu não quero que ele ulte. Ah, não quer não? Aí é foda, pô. Eu queria... 1 e 2. 1 e 2. Eu queria muito que ele ultasse. 1 e 2 tá ótimo pra mim. É que o deck da Dedé, cara, ela gosta mais da segunda habilidade. Da pra baixo? Da segunda e da primeira. Da segunda e da primeira são ótimas. Ah, é verdade. Mas aí eu tô dando uma segurada nessa segunda, né? Pode crer. Tá, eu vou pro combate então. Eu tô batendo 5, vou I Life Link na Dedé. Porque tem mais vida, é isso. Eu tomo com a política de mais vida. 1, 2, 3, 4, 5. Eu já tinha levado porrada da Liesa? Já. Ou foi já. No Lord Wind Grace? Não, foi ali. Foi em você. Eu bati duas vezes em você, uma no pad. E enquanto o Moisés tiver um bicho com alcance, vai ser difícil bater. Pad. Qual foi a nova patente, tá, cara? É, eu tô passando o padzada. É isso. Não tem nenhuma mágica, não, cara. Não tem nada. Não, que maneiro fazer. Eu tô com duas cartas na mão, cara. Qual foi a nova patente, cara? Tá. Vou comprar aqui o draw do turno. Ah, cara, eu tenho um terreno. Ped. O Confenol bateu em ti, cara. Quer terreno, Ped? Bateu 5, né? Você quer terreno, Ped? Ataca com a animista, pô. Espada animista. Eu vou atacar, mas eu tenho que resolver uma coisa antes que tá dando dor de cabeça. Pagando uma. Não tem nada dando dor de cabeça, cara. 2, 3. Calma aí. Tá. Tem muito bicho nessa mesa, cara. Ah, concordo. Isso aí eu concordo. Vamos baixar aqui um Dueling Grounds. Caralho, que porra é essa? Eu paguei 2 de vida aqui. 1, 2. Só uma criatura pode atacar e só uma criatura pode bloquear. Pô, moleque! Lindo! Lindo! Jogou muito! Topzíssimo! Não é como se eu estivesse fazendo muito diferente. Pô, não, muito bom isso aí, cara. Tira essa Liesa. Que tira a Liesa? Deixa a Liesa, família. Pelo amor de Deus, pô. Você não gosta de anjo, Dedé? Tu tem deck de anjo, cara, quer matar a Liesa? Já tô com... Eu tenho decks de muitas coisas, Thiago. Isso não é parâmetro. Entendi. Mas ficar... 10 de dano já dessa menina já deu. Daí, ó. Só mau caráter. Daí tem ainda esse vou pagar. Bicho escroto sombra aí. Zoando meu rolê. Vai lá. Calma aí, só pensar aqui. Um bicho escroto sombra zoando o rolê. Vou pagar uma branca aqui. Beleza. E tô baixando tudo que reluz. Mas você vai pagar um? Não, eu não pago. Eu perco 2. Que é pior, talvez, né? É. Tudo que reluz dá mais. Tudo que ele mais um pra cada artefato e encantamento? E encantamento. Ele dá voar também, não? Não. Tá. Então, assim, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então ela tá 9-9. 9-9. 9-9. Toque mortífero e lifelink, né? Iniciativa, né? E vigilância. Puta que pariu!
falou 99, aí eu pensei, minha cabeça processou logo, Lula, Lula, porque a galera pagando uma verde aqui. Chamou o Lula de 9. Tô baixando rancor. Tá. Eu perdi 2. 1, 2. E ela ganha mais 3, no caso. Mais 2, perdão. Ela tava 11, aí mais 1, tá 12. Agora tem trample. Agora lava, passa, cozinha, atropela. Rancor é rancor em inglês também? É, acho que é. Caralho, escrevi. É. Aí eu vou no Moisés agora. Beleza. Pô, tu tem um bicho 2/7, bloqueia isso aí sem problema, pô, passa dano nenhum. É? É. Matemática não é meu forte, Moisés, desculpa. Quanto é que ele tá mesmo? 13. Como é, Thiago? 13. É, pera, tu vai buscar o terreno, né? Não, calma, quando você declara atacante, você tem que buscar o terreno. Verdade, tem que pegar o terreninho. Niki, que você busca o terreno, eu busco o terreno também. Eu vou pegar a planície. E eu tô, cara, eu tô com medo do que a Dedê vai fazer, cara. Porque assim, sério. Vai pegando as planícies. Caralho, tinha 2 terrenos no topo do Grimório, cara. Mano. Pior que esse Doubt aí tá ferrando minha vida. Eu não entendo isso. É, ele já zoou meu rolê. Não, eu não entendo isso. Sério, família, eu não entendo isso. Ó, o Moisés tá cheio de bicho da mesa, batendo na galera. A Dedé fez o Lorde Windgrace, ele não morreu até agora, ela tá fazendo várias paradas legais. O Pad tá com a mesa dele. Que eu tô zoando o rolê de quem? Tá todo mundo jogando. Tá todo mundo fazendo mágica, se divertindo. É que era pra fazer Thiago. Mais coisa. Ah, mas aí... Thiago, só pra dizer. O ponto é, você está mexendo no 13? Core dos decks. No quê? Esse é no núcleo 3, dos 4. Decks. Ah, entendi. É? Tá mexendo no centro de estratégia 3. Dos decks. Negócio. Desculpa, o ponto é esse. Ninguém tá dizendo que você não pode jogar com isso. Mas você tá mexendo com o núcleo do meu deck e do da Dedé. Esse é o ponto. Mas aí, cara. Aí você não pode negar que isso tá acontecendo. É, aí isso é verdade, isso é verdade. Eu passei. Injusto, ninguém tá ajudando. Calma, pera. Foi mal, que eu baixei 2 encantamentos aqui. Aí eu vou comprar 2 aqui. Uhum. Eu esqueci. E aí tu vai ter que descartar uma. Não, pera, Perdão, é um só aqui. É um... Não, pô. Nenhum, pô. É só equipamento. 2. Tu comprar 2, mas tu vai ter que descartar uma, né? Ou tu já fez terreno? Ou tu não fez? Não. Tu não fez terreno? Só baixei Eu baixei o terreno da espada, né? Aham. Aí eu vou ter que descartar uma carta agora. Ih, tá ruim aí de terreno, amigo. Tá, deu ruim. Deu ruim. É estranho, não era pra dar muito terreno. Não era, concordo. Isso aí é aquele negócio, né, cara? Tem é a variância. O Thiago adora essa palavra. É, variância do Arena. Variância. Tá. Cara, eu vou descartar esse carinha aqui, ó. O Auguri. Descarta com. Descarta pro exílio, então, com marcador de vida. Eles estão indo pro Grave, eles estão indo pro exílio. É, eles tão foda. Tá, descarta. Exilhado. É de qualquer lugar. É o Exilas. Tá. É o Exilas. Então, abraço. Até. Eu tenho 7 cartas. Não, mas você tem que separar porque o Thiago pode castar se ele quiser, entendeu? Esse é o ponto. É verdade. Porque eles vão com marcador de vácuo. Marcador de vácuo. É o Void. Void Counter. Tô ligado, pô. Embalado a vácuo. Vamos lá. Tô pagando 3. Eu tô baixando 1. Doubtless Dourbark. Caramba. A resistência deles são iguais ao número de florestas que paguei. Que você controla, mais o número de florestas que eu controlo. De entes que eu controlo. Chatão, mano. É, ele tem atropelar enquanto eu controlar outro ente. Boa. No caso, ele tá um. Aí aqui ganha um marcador. Ele tá 1, 2, 3, 4, 5, 6. Todos aqui são florestas, tá? Tá. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Caralho! Tá 12, 12. 12, 13, atropelete, né? 12, 12 e atropelar. É. Aí, pô, o bagulho é forte pra cacete, mano. Com esse encantamento do padzinho aí, pô, tu jambrolha qualquer um com esse bicho aí, mano. É. E eu vou baixar também. Perdeu 2, não? Perdi 2.
calma, é porque eu vou baixar mais coisa. Ah, é verdade, esqueci que tu acumula, você é acumulador, você. É mais fácil. Uhum. Ele quer a vista, ô. É. Tudo de uma vez só. É, eu tô pagando cara, 30 dois. Meses. E 10 agora? Vezes mais meses Fred, que a barriga da Karen. Eu vou ser papai. E agora ele ganha mais um marcador. E ele tá 13-13, porque entrou mais um... Meus amigos, ao vivaço aqui, a gente acabou de receber a notícia que meu amigo Vini Neri vai ser papai. Acabou de completar 30 meses aqui de apoio no canal. Meu amigo, muito obrigado pelo apoio. Cara, parabéns, meu amigo, parabéns. Depois te mando uma mensagem lá no WhatsApp, mano. Galera, parabéns aí do chat pro Neri, gente. Parabéns, cara. Parabéns. E venha com muita saúde... E traga muita felicidade pra vocês. É isso. Mesmo eu sendo aquela pessoa que não pretende ter filho, mas eu sei como isso mexe com muitas pessoas. Uh-huh. É isso aí, cara. Eu posso não querer mais. Enfim. combate. Por que eu bateria em alguém? Pra deixar todo mundo com pouca vida, pô. Pra deixar todo mundo com pouca vida, principalmente quem? Quem ganha vida. Thiago, sete aí pra ti. Caraca. Tu pode defender com Daut. Não tem problema defender com Daut. É, verdade. É. Eu vou tomar sete, irmão. Porra. Tomou sete. Vai, Dedé. Ai, ai. Bom, eu vou dar cal pra vocês. Vocês escutam se vocês quiserem, tá bom? Lembra que eu tinha pegado a tentação da descoberta de novo? Uhum. Estejam avisados. Eu vou pagar uma, duas, três, quatro. Tentação da descoberta, não vou pagar uma mais, estou perdendo dois de vida. Alguém quer buscar... terreno? Ah, eu vou buscar de qualquer forma, então eu não quero não. Eu também não quero não. Eu quero, Dedé. Ih, pronto. Fala, Fury! Bom dia! Tá. Com os comandantes então, revelados, beleza, algum deck buscar. Favorito? Eu vou te dar uma dica. Não pega planície, tá bom? Beleza. Vou pegar dois terrenos. Moss World Bridge. Caralho, eu procuro por uma planície, não precisa ser básica, né? Eu sou burrão, mas acho que nem tem planície não básica no meu terreno, no meu grimório, no meu deck. É qualquer terreno, né, Dedé? Não é básico, é qualquer terreno. Qualquer terreno. Obrigado. Nossa, cara, eu vou pegar a planície, mesmo sabendo que a Dedé vai fazer maldade, porque eu prefiro filtrar o deck, né? Aí tu pega duas. Não, acho que é só trigger uma vez por turno isso. Toda vez que um ou mais terreno entrar em campo da virar. Bom, eu vou ganhar 4 de vida e vou botar 8 marcadores nesse bicho aqui já. Isso aí é verdade, ele só vai ver uma vez nesse caso. 8, 9, 10, 11, 12. E é apenas uma vez por 12. Turno, né? Yeah, my girlfriend takes me home and I'm too drunk to drive. 12. Eu vou subir o Lord. Só uma coisa, Dedé, eu tenho que fazer o refúgio dele quando entrou, tá? Ele vai pra 9, 10, 11. Eu vou descartar uma montanha. Nice. Dá dois draws. Esse aqui. Pô, tinha que estar com o bicho que o jogador, quando compra a carta, perde vida, né, mesmo? Aí ia ser legal. Eu baixei tendo turno? Não. Tô baixando... uma montanha virada. Eu vou dar mais 4 marcadores nessa plantinha. 12, 3, 14, 15, 16. Caralho, tem uma planta com 16 marcadores?
16/17. 1, 2, 3, 4. Eu tô dando Tormenta Igna. Destrói todas as planícies. Tururu. E o trioma de Indata, tá? Eu vou jogar. Pagou um, Dada? Não. Eu joguei. Paguei. Você comprou ou não? Paguei. Eu joguei 4 manas brancas pra pool, hein? Eu joguei que tinha um só. Na planície. Exilo ou destrói no cemitério? Daí. Não, tudo é exilado por causa do Zalt. Ah, tá. Beleza. É exilado, é verdade. Daí, combate, eu tô batendo 16, 17 no Thiago. Não, é uma só. Você pode bater uma criatura. É. Então, 16, 17. Ah, tá, 16. É. Então é. Ah, é. É exatamente com uma criatura que ela tá isolando. Tá me batendo, exatamente. É. 16. Eu vou a 11, é isso? Deixa eu ver aqui. 2, 3, 4, 5. Eu vou a 11, não é isso? É 16. Não, 16 eu vou a 12. 12 de vida. E eu passei. No passe eu vou fazer o Scry 1 aqui, pagar 4. Deixa isso aqui em pé. Pagar 4 aqui e virar ela. Pior que agora que eu me toquei, o Thiago vai poder jogar as planícies que a gente sacrificou. Pô, mas eu não vou fazer isso, né? Ai, cara, eu vou deixar essa bosta aqui no topo. Ah, não, mas é porque mas tem que sacrificar o Doubt, né? É. Uhum. Verdade. Essa carta nem é boa, cara, vocês ficam reclamando. Nesse deck, é que você tá na última habilidade, não. Isso, mano. Hã? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A primeira 7. Habilidade é. A segunda habilidade dele, se teu deck não tem reanimate. É bem paia. Por isso que eu usei ele na Mary. Essa safadeza usar esse na Mary. Eu acho que. Ele especificamente é mais focado pra competitivo CDH, ele não. Inclusive, eu tenho que fazer a Meren pra poder jogar em Spell Table e não ficar pegando carta dos outros. Tirar Ter Grid, esse bicho aqui, não é legal no Spell Table. Tenho que ter um side deck pra. Ter Grid, coitada, ela tá dormindo no caixão até agora. Eu vou pro combate. Okay. Eu vou combate e vou tentar bater 5 na Dedé aí. Com a Liesinha. Assim, 1, 2, 3, 4, 5. E aí agora eu vou pagar 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não vou pagar 1, pode comprar, pede. Perder 2 de vida. 1, 2. Eu vou fazer um Emerias Call. Eu vou colocar 2 anjos 4-4 com voar na mesa. E as outras criaturas que eu controlo que não são anjos ganham destrutivo, mas. Whatevers. É, tô com 2 cartas na mão e tô passando. Beleza. Divirante. Where are my angels? Drauzio. Ah, tu tá procurando os anjos. Pera aí, eu vou procurar meus anjos. Tem anjos voando. Tá. Tô baixando o terreninho do turno aqui. Fontes rejuvenescedoras. Deixa eu pensar aqui agora. Pensa, jogador, pensa. Pensa que o negócio tá ficando doido. Tá ficando too much crazy. Eu vou fazer o seguinte. Primeiro, tô pagando uma branca, uma incolor aqui. Tô girando 2 aqui. Aí tem uma branca e uma azul. Aí bota aqui uma verde. Peraí, perdão. Uma verde aqui. Outra verde. Outra verde aqui. Então aqui eu tenho 2, 3, 4. Eu trago Galéia para o campo de batalha. Perdeu 2. Eu perdi 2. 2.
É. Aí com a galéia eu posso olhar o topo a qualquer momento, certo? Ai. Certo. Caralho, que fichinha massa, velho. Tá voando, cuzão, tá voando. É aquela que coisa, né? Que massa! Mó da hora. Muito bom, muito boa, muito boa. Ainda gostei da pegada pixelada. Sim. Onde foi então, que tu fez, cara? É essa? Eu comprei. No GP de 2016. Então é o seguinte, eu vou olhar o topo aqui com a habilidade da galéia, tá? Tá bom. Tá bom. Ô, oh, Moisés, tu não perdeu a vida, né? Que você falou que ia acumular pra perder tudo de uma vez só no final do turno, tu não tirou, né? Tirei não. Valeu, cara. Boa observação. Mas é porque o teclado tá lá do outro lado, cara. Aí eu tenho que ficar pepem. Caralho, como é que agora deu? Pensar aqui. Entendi, tem que pensar. Tem 10 cartas na mão, tem que pensar, né? Pior que é mesmo. Se tá. Pra alguma carta tem que pensar. Bom, como equipar é zero, vamos fazer uma manutenção aqui. Só deixa eu pensar aqui uma coisa. Não, não vai valer a pena. Tá. É que isso aqui. Tá, faz o seguinte. Vou pagar uma azul. Paga. Tá? Pagas. E tô baixando Aqueous Form. Ei. E tô encantando a galéia. Galéia. Beleza? Eu perdi dois. É, agora alguém provavelmente vai deixar a mesa. É... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Aí eu estou baixando aqui agora. Pagando duas aqui. Sword of Vengeance. Aham. E estou equipando aqui na. Na bonita aqui. Eu tenho uma, duas, três. E eu tô perdi dois. Um, dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito cartas. Tá, só deixa eu dar uma olhada aqui. O que, que eu vou ter que. Beleza. Então vamos para o combate. Então aqui. Ela aumentou. O... deixa eu só ver aqui. Qual é a criatura mais forte de cada um? Eu tenho a Liesa 5-5, a mais forte. Aqui é a virada 16-17. Tá, aqui não. Aliás, não vira... a minha 3-3. Não virada é qual? Ah, não virada é um 5-5. Tá, a então minha... deixa eu contar. 13-3. Tá, então eu vou na Dedé. Declaro ataque contra a Dedé. Só contar aqui, porque como entrou mais coisas aqui, então aquela é a 13-13. Aí só contar aqui de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Que ela tá 11-11 só com reluz. Aí. 12. 13, 14. 12, 14. 16. Esse dá mais 3 mais 1, essa daí? Não, mais 2 mais 1. Mais 2 mais 0. Tá. Valeu, Mateuzinho! Tá, tô colocando com a 4-4. Ela tem atropelar. E eu vou levar a 12. Tá, eu ganho 16 de vida aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O pesadelo da Liesa. Os caras que ganham vida. Pelo amor de Deus, capaz de ganhar vida, cara. Ah, é agora só fazer o coisa daqui dos dois aqui, tá? Entrou um encantamento... Aí eu vou comprar aqui a dele do encantamento. Entrou o artefato, eu compro duas. Beleza? Aham. Uhum. E duas. E a espadinha do animista, tá nela? E tem, tem que fazer o trigger da espada. Isso. Procurar um terreno. Demorou, vamos lá então. Vamos procurar um terreno então, meu amigo. Planície, né? É.
botar um sacrário ateísta aqui virado. Ah, hoje eu te acompanhar. É o Planície. Buscas. É o Buscas. Passei. Ah, tem que fazer só o descarte aqui da mão. É que eu rampei tanto nesse jogo que, tipo, a Dedé fez o bagulho ali que destrói todas as planícies e, tipo, isso nem impactou meu jogo, sabe? Eu só queria comprar alguma coisa pra comprar carta. Só isso. Tá foda. Draw. Só vou descartar aqui as cartas agora da mão. Descarta aí, irmão. Pô, cairia muito bem um estudo risco nesse deck aqui. Pena que esse deck não tem azul. Pena que não tem um estudo risco branco. 2, 3, 4, 5, 6. É sete, o oito, arquivista nove, de ouro. 11. Tem que descartar 4 cartas aqui, tá? Tem desse deck aqui, só falta só comprar. Ah, uma. Eu peguei esse arquivista de Ogma nessa leva nova de cartas que eu peguei na Epic pra melhorar esse deck, ô Moisés. Só que, tipo, eu já joguei algumas vezes com esse deck desde que eu comprei essa carta e ele nunca veio na minha mão. Ah, sei como eu é. Eu nunca comprei ele. Tipo, não sei o que é jogar um arquivista de Ogma. É complicado. Você pega a carta e não consegue jogar com ela. É. Carai pede. Pô, tá com vida pra caralho, amigo. O seguinte. Eu tenho que ferrar mais duas aqui. É difícil? É nada, pô. Tava. eu vou jogando aqui, ó. Tava eu cheio de problema com o terreno e agora tá descartando o terreno, que absurdo. Eu tô baixando um Iron Root Warlord. Tô perdendo. Vou perder dois logo pra não. e já tô pagando o estudo risco. Boa. Quebrou? Não, tá pagando. Ah, tá. Oxa. Pagando o estudo risco. O poder dele é igual ao número de criaturas que eu controlo, enfim. 4. Tem 4 aqui já. Beleza. Elas são exiladas, moço. Sim, sim. Opa, deixa eu dar uma olhadinha aqui que você exilou aí rapidinho. Bom, gosto. Gosto. Eu tô. Tá. Tá bom. É só essa primeira aí que eu gosto mesmo. Eu tô pagando aqui. Ó, eu tô gerando um mana de cada cor entre as permanentes que eu controlo. Como o Kofenol tá em campo, então eu tenho as três cores, tá? Uhum. Tô pagando mais dois verdes. Tô pagando mais um verde aqui. Ih, não vai pagar pro estudo, ó. Tô pagando, sim. Ah, é? Tô baixando um Lumberknot. Então. Ele é 4, menos 1, mais um do estudo risco. Boa. Caralho, ele baixou o Iron Maiden e depois baixou o Slipknot. Caralho, esse deck aí. É, rapaz. Esse deck aí é metal, irmão. Gostei. É. Aí agora, a gente vai fazer uma redução populacional. E nada a ver. Tô pagando 2, tô castando. As minhas criaturas têm poder somar 10 ou mais. Então. O que isso faz, amigo? Eu escolho o número entre 0 e 13. Tá. Cada jogador sacrifica aquela quantidade de criaturas, eu vou escolher 4. Cada jogador sacrifica 4 criaturas? 4? Pô, desonesto isso aí, hein? É. Tipo assim, ela tem proteção magia. Você... Não. Proteção magia não evita. Não é alvo? É, pô. Você tem que sacrificar, não. Pô. É, você escolhe. Ah, sacrificar, amiga. Verdade. Calma aí, deixa eu pensar aqui. Pede, Pet. Eu vou escolher 4 franquinhas. Rapaz. Você tá perdendo. Você perdeu mais 2, hein, ô. Eu perdi. Agora eu perdi mais 2. Eu. Você pagou mais um? Agora eu não paguei. Ô, Pad, que é aquele bicho azul que você exilou faz, amigo? É, ele só procura. Ele olha, compra 13 e depois devolve 2. Qual? Esse aqui, isso, esse aí. Entra no campo de batalha, compra 3 cards, depois coloca 2 cards da sua mão no topo do Grimório, em qualquer ordem. Porra. Bom dia, nerd! Eu vou... Deixa eu pensar aqui rapidinho. Ai. Eu acho que eu vou ativar esse bicho aí. Tudo tem nada... Nenhuma outra coisa no cemitério, ô Moisés, não, né? O que eu tinha no cemitério que você pode colocar é o Trioma de Indato. Tá, não quero isso, não. E aí,
Tem terrenos, destruição de planície e tentação. Então, ó. Calma aí. Sacrifica. Calma, calma. Moisés, eu vou responder antes, tá? Só pra fazer as coisas na ordem certa. Eu vou virar e sacrificar o Daunt. E aí eu vou castar a. Eu vou castar a mágica do Pad. O bicho dele quando entra em campo de batalha é. Eu compro 3 e devolvo 2, não é isso? Isso. Você devolta 2 pro topo. Tigas, é que assim, é sacrifício. Tu não precisa fazer isso agora com o Daunt. É claro que eu preciso, eu vou ter que sacrificar o Daunt? Não. Tu não tem 2 anjos? Tenho, mas se eu não quiser sacrificar os anjos. Tu tem que sacrificar 4. Então. O Daunt pode sobrar. Hã? O Daunt pode sobrar. Tu tem 4. Não, 4. Cara, você não tá entendendo. Presta atenção no que eu vou fazer. Eu vou sacrificar o Daunt e vou ter um bicho aqui na mesa, que é o bicho do Pad. Beleza? Eu vou perder dois de vida. Só que eu vou comprar 3. Eu vou comprar 1, 2, 3. Entendeu? Ah, pelo amor de Deus, cara. Pô, pelo amor de Deus. Pô, não posso. Porra, moleque. Tu sacrificou o Daunt em resposta a tudo isso? É, claro. Ah, beleza. Então as criaturas vão pro cemitério. Disso eu gostei. Porque a maioria que agora todas as minhas criaturas vão voltar pra minha mão. Pera aí. Todas as criaturas e encantamentos vão pro cemitério, então, né? Não. Criatura. Sacrificar criatura. Não, não o encantamento tava nas criaturas e vão pro cemitério, pô. Sim, então é isso que eu tô falando. É. Sim, os encantamentos estão nas criaturas. Sim. O que tava exilado fica exilado. Não, o que tava exilado fica exilado. Como o Thiago sacrificou o Daunt, cemitério. Eu tô falando isso porque isso pra mim é importante. Porque eu vou poder voltar as minhas criaturas pra minha mão por causa da habilidade do Polfenol. Entendeu? Uhum. Então, isso afeta a minha escolha. Tudo que vai pro Grave vai pra mão? Então é o seguinte... Mas olha só, o Moisés, as criaturas elas vão... Você tem quantas criaturas no cemitério? Nenhuma. As 3 criaturas vão morrer ao mesmo tempo, não vão? Sim. Se você não tem nenhuma no cemitério, o que, que você vai voltar pra sua mão? Aí é que tá, cara. A habilidade é desencadeada. Quando a habilidade for desencadeada, elas já estão no cemitério. Tá, então você vai ter que voltar duas, né? Você vai ter que escolher pra poder... Você vai sacrificar 3 e voltar 2 pra mão, não é isso? Detalhe é que o Confenol também tá indo, só que aí ele bate no cemitério e vai pro exílio. Uhum. Então eu vou voltar as 3 que eu sacrificar. Por que ele tá indo? Porque eu tô escolhendo ele pra sacrificar. Mas não são 3 que... Ah, não, são 4 que você... 4. É verdade. Entendeu? Então isso... Só que isso vai afetar o que eu vou escolher. Então eu vou escolher o Great Oak, que é 4-5, o Ancião Toca das Fadas, que vai ser 0 quando tiver lá, e o Alfez do Bosque. Então, o que é que vai acontecer? O Confenol, ele tem 7 resistência. Eu vou voltar o que tem... Vou voltar o que tem 5. Esse aqui que tem 5, vou fazer voltar o que tem 3. Tem 3, vou fazer voltar o que tem 0. Vai tudo pra minha mão. Tá bom. Eu vou sacrificar. Eu vou sacrificar tudo menos a Lisa. Quantas criaturas morreram mesmo? 4 de cada, né? Para 4. 4 de cada e o teu bicho, né? Beleza. Eu vou ter o Lamberkinot, tá? Então ele vai ganhar 3 marcadores. Pra cada... Sempre que uma criatura morrer, eu coloco um marcador mais um nele. Tá bom. Então ele tá agora 14-14 com Hexproof. E agora eu tô indo pro combate. Caralho, fez isso antes 4, 5, do combate. 6, 7, 8... 9, 10, 11. Esse bicho tá 11-11 atropelar. Tá. Quem tem criatura mesmo? Vai 11 aí no pé de Zen. Tem 11 no pé de Zen. Pera, eu posso atacar com esse aqui ainda. Não, só pode atacar com uma criatura. Por causa com um, Então 11 encantamento. Não, só com uma. 11 no pé. Beleza. E passei. Meu amigo. Beleza. Tô desvirando. Só que eu tô com 8 cartas na mão. 3, 4, 5, 6. Não, 7. Eu vou dar o draw.
Eu vou ultar o Lord of Grace. Eu vou destruir até 6 permanentes alvos que não sejam terreno. Em seguida, eu crio 6 fichas de bichinho lá. Tá bom. O que, que eu vou destruir? Vou destruir Liesa. Vou destruir Botas do Pé Ligeiro. Exilar vou destruir o encantamento. É só destruir. Vou destruir o encantamento que proíbe a gente de atacar com mais com uma. Já foram 3. Eu vou destruir o bicho grande do Moisés que cresce quando o bichinho morre. Não dá, ele tem Hexproof. Hexproof? É. Ah tá, então beleza. Então eu vou destruir o outro bichinho que tá com um monte de marcador. Esse aqui. O marcador. Esse aqui, beleza. É porque esse aqui... Leva ele também, tá, leva ele também. Pronto, pronto. Leva ele também. Vai também essa bosta aí também. Vai também tá. Isso aí. Vai no pacote. Tá. Deixa eu ver o que mais. E que esse outro ente aí faz, amigo? Esse aqui é o anunciador, procura o ente ou floresta. Esse aqui, o poder dele é igual ao número de criaturas que eu controlo, e eu pago 3 em color, 1 verde, 1 branco... Eu crio uma ficha de soldado 1/1. Tá, destrói ele. Ele tá 3-5 no momento. Destrói ele também. Tá, e aí eu destruí 3. São 3. 4 criaturas morreram, né? Tá. Então, aqui tem mais 4 marcadores. O Lorde vai pra coisa. Agora, travessia de floresta, eu vou correr na volta. Ah, preciso fazer os bichos, né? Esqueci dos bichos. Esqueci do principal. Tenho o principal. Tenho gatinhos. Tenho gatinhos. E... Ah, não, gatinho. Não paga. Tá doidão. Verdade, amigo. Tá doidão, tá doidão, tá doidão, tá doidão. Tá doidão. Já vai no turno automático. Deixa eu ver. Tocar, tipo, terreno cemitério, coisa. 5, 6, 7, 8, 9. Tá, eu vou pagar 2 verdes. E não vou pagar o extra. Eu tô dando Hold of Return. Eu tô escolhendo só um porque eu não paguei o extra. Estou colocando meu comandante da zona na minha mão. Beleza. Daí eu vou pagar uma Entwine. 3. Sedizão, mano. Sedizão. Esse turno foi muito sed. Foi muito sed, na moral. De 8 a 80, assim no. Rapaziada, se vocês tiverem um pouquinho de paciência, assim que acabar essa mesa, eu abro o link aí do Commander pra gente dar uma olhada depois, beleza? Pô, mas a mesa legal é assim. Você pensa que o jogo tá de um lado, aí descaralha tudo. Daí eu vou sacrificar isso aqui e buscar uma floresta ou montanha e vou colocar no campo. Uau, uau, uau. Bom, tem muita floresta, eu vou buscar essa aqui, ela entra de. Ela entra de pé? Se tiver 3, eu acho que entra, 3 florestas. Coloca no campo, mas daí ela tem que entrar virado. Hã? Mas. Não, porque assim, eu sacrifico. Ah, e é porque. Aí entra virado. É, aí entra virada. Não sacrificou teus bichos, não, na minha mágica. Tu não sacrificou teus bichos, não, na tua. Ela tinha 1 milhão. 4 plantas. Ela tinha 1 milhão de plantas ali. 4 plantas. Ah, tá. Ué, 4 plantas. É porque eu achava que era uma ficha só com um monte de marcador. Também tem. Não, eu tenho uma cor também. Também tem. Vai uma floresta normal, já que ela vai entrar virada. Eu vou botar 4 marcadores na última que ficou de pé, que tava 100. Vou embaralhar. Ruim.
daí. Tá, vou baixar o terreno do turno, montanha, vou ganhar. Ganho 4, né? Com o bichinho lá. 1, 2, 1, 2. Vou pagar uma floresta, uma montanha e outra montanha. Tô dando recrescimento. Eu vou sacrificar a montanha. E tá, vou bom? Pegar dois e vão entrar virado. Não, pode fazer seus rolês. Pagou. Uma floresta. Pagou. Uma montanha, vou ganhar mais 4 de vida. 1, 2, 3, 4. Eu vou colocar 8 marcadores. Eita. Aqui, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Ô Sky, manda o link aí no meu sussurro aqui, na moral, pra eu poder abrir aqui depois, por favor. Daí eu vou descer o Lorde Wound Grace pra menos 3, ele vai pra 2, eu vou pegar 2 terrenos e botar meu na Deus. Eu vou colocar... Valeu, Sky. Entra em pé ou entra em pé? Entra em pé. Entra em pé? Bota em melhor. Campo. Tá, então vai ser esses dois de pé. O Panorama Naya e o Coisinho. Daí eu vou ganhar mais 4. 1, 2, 3, 4. Esse aqui eu vou... 16. Sabe o que é mais triste? É que eu já sei o que tem no topo do meu memória. Isso aqui vai pra 20. Um terreno. Não, tem 2. Daí eu vou pagar um, sacrificar aqui, buscar uma planície, uma montanha, whatever. Nossa, eu quero ir ao banheiro. Eu vou pegar. Você ouviu, né, Dedé? Ele pediu. Pode ir, amigo. Não, mas ele consegue defender os bichos aí. É verdade. Só na volta que não, né? Eu vou ganhar mais 2 de vida. E meu esse Deus. Bicho vai também pra ele. O Dedé tá quase com 40 de vida de novo. Caralho. Bizarro. Daí vamos lá, eu vou matar o Pad e o Thiago. Ô, louco. Tá valendo 27 no Pad? Ah, não, tá, o Pad não... Ah, mas tudo bem, é só 20 de dano então. 20 de dano no Pad e 20 de dano no Thiago. Só. Pera, eu consigo matar o Pad? É, bater com esse menino aqui, 25, 26, 27. Pronto, matei os dois. Daí na próxima, se tudo der certo, eu mato o Moisés. Parabéns, Moisés. Você foi o segundo colocado. Ganhou um ponto. Nossa, aqui, ó, Palux. Olha a tristeza aqui, ó, pra não dizer que eu tô mentindo. Quando eu dei quando eu comprei 3 e devolvi 3, eu comprei isso aqui, ó, cara. Vou te falar que agora eu senti falta da mana. Então, se eu usar isso aqui, eu tava com isso aqui. 3 cartinhas na mão. Ah, foi a melhor coisa que eu não consegui pro cemitério. Beleza. Caraca, não. Velho. A TEP? Você não ia comprar nada de comprar carta durante muito tempo, mano. É, agora só me terreno. Torrinho. Ah, mas tá bom. Fiz uma carta que eu não tinha feito... Fiz uma carta pela primeira vez. Nesse deck. Vamos ver agora. Moisés agora tem que matar Dedé agora. Agora, pô, foda foi Dedé ter ganhado essa vida toda que ela ganhou, né? Aí já embrulhou. É, não. O foda mesmo. O foda mesmo. É. Foi. É que eu tenho imbloqueável aqui, ó. Foi quando eu fiquei sem minha carta de. Nem fudendo que tem Toxic Delude no pré-con do Frodo. Moleque, esse pré-con vai spikear muito. Muito, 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 absurdamente muito. Tem o que fazer aqui, não. Caraca, melhor pré-con, velho, agora. Não tenho o que fazer.
Tá, adianta. Vou só... Acabou, Tete. Acabou. Vou só virar minha mana kit. Vou só, acabou. Vou só... É isso. Pô! Assim, o ponto é que me faltou um mana de outra cor pra eu poder fazer isso aqui. O quê? Cara, Eu ia mutar ele no bicho que tava Literóis. Com 18 marcadores, ele ia ganhar vínculo com a vida. Ué, aí tu não tinha mana pra fazer ele? Não, porque ele tem, os três mana eu só podia escolher um. Cara, a ult da deck quebrou muito, velho. É. A ult do Lorde? Na verdade, o que me quebrou real... Foi eu ter ficado só com florestas, sem poder fazer mais... A ult dela ali no final ali foi... Porque, tipo assim, se todo mundo tivesse tomando, só batendo e defendendo com uma criatura... Durava mais um pouquinho, pode crer. Mas é por isso que eu falo, família. E o pessoal... Cara, o recado para os haters de Texas... As taxas equilibram, entendeu? Ao contrário do nosso governo, que taxa mais os pobres e taxa menos os ricos, no Magic todos são taxados da mesma forma, né? E aí o que acontece? Tava me segurando muito. Então, cara. Mas é isso, pô. Olha o jogo. O jogo teve 1h30. Foi um jogo que todo mundo fez bastante coisa. Se eu não tivesse segurando você e o Moisés com o cemitério, vocês tinham já embrulhado há muito mais tempo. Vocês concordam comigo? Eu concordo. Então, pior pô. Que eu vou falar que eu tava querendo jogar pro cemitério um monte de encantamento pra puxar tudo de volta, cara. Então, olha aí, cara. Ó. Vocês foram. Taxados pela Receita Federal. Muito obrigado. Eu perdi o jogo, mas saio daqui desse jogo com as taxas pagas. É isso. Mas aí é que eu digo. Você segurou o jogo de todo mundo. Aí você fica. Aí tu acha ruim que as outras pessoas digam que é a coisa mais chata na mesa. Acho. Assim, assim. Não, é porque assim, eu entendo. Quando você vira pra mim, inclusive eu estou gravando esse vídeo pro YouTube, ele provavelmente vai pro YouTube depois, eu quero que a galera que esteja assistindo no YouTube entre nessa discussão também, tá? Eu concordo muito quando você falou assim, pô, Thiago, a tua estratégia, né, ela meio que cancela, anula, ou pelo menos atrapalha muito a minha estratégia da Dedé. Eu concordo 100% com isso, tá ligado? Agora, quando por exemplo, você... acha que o fato da minha estratégia como é que fala? Atrasar ou diminuir a velocidade da estratégia de vocês é uma estratégia chata, é porque eu penso que, tipo assim, provavelmente, tipo, não provavelmente, né? Mas, pô, o que eu tô fazendo é, tipo, mais estendendo o jogo ou fazendo vocês buscarem outras formas de ganhar o jogo, que não uma forma, tipo, rápida e muito eficiente, entendeu? Tipo, você pode achar chato porque você não tá conseguindo fazer as coisas que vocês dois querem fazer rapidamente. Enquanto na minha visão, o meu deck simplesmente tá deixando todo mundo jogar, só que vocês têm que jogar uma alternativa. Numa coisa mais... Não é nem com a questão alternativa, mas vocês têm que jogar com um andamento mais lento. Vocês têm que jogar com um andamento mais lento. Olha quantos terrenos a Dedé fez nesse turno. Vocês viram quantos terrenos ela fez nesse turno? Por quê? Porque não tinha o Doit, etc e tal. Pô, mano, se ela não tivesse com isso desde o começo, Dedé, você já estaria com muito mais terreno há muito tempo, não estaria? Sim. Então. Sim. Então, pô, tu, tipo... Muito mais inclusive, teria dobrado a mana de... Agora. Pô. Olha aí, tipo... Por outro lado, Thiago, se não tivesse o Doit World Walker, ninguém deixava o Indy Grace vivo. Pô, mas aí é entre não deixar o Indy Grace vivo. É entre não querer deixar o Indy Grace vivo e conseguir não deixar o Indy Grace vivo, são duas coisas bem diferentes, né? Entendeu? O ponto é o seguinte, eu não tô dizendo que é uma estratégia vada. Agora você não pode negar que quando você trava o jogo das outras pessoas, elas vão querer dar um jeito de destravar o jogo delas. Sim. Pra aquelas pessoas, sim, cara, então tu não pode pedir pra aquelas pessoas não dizer que pra elas esse é o problema.
Mas eu acho que eu acho que, mas eu acho que eu não falei isso, Moisés. Eu em nenhum momento falei que você não pode falar que o meu deck é o problema. O que eu falei, ou o que eu quis dizer, né, talvez me expressado errado, é que vocês no caso não, vocês três, né, vocês, os jogadores de Magic, veem problema demais, e, às vezes, num lugar que não tem. Que, tipo, quer dizer, não é que não tenha, existe, né? Mas que não é o mais perigoso. É isso que eu quero dizer. Vou te dar um exemplo. Vou te dar um exemplo. Você conseguiu botar algumas criaturas na mesa de poder mais de 15. Não conseguiu botar na mesa? Criaturas com poder mais de 15? Com poder mais de 15, só ficou uma. Não. Ao longo do jogo, você botou criaturas na mesa com poder... ao longo do jogo. Não, uma, só teve uma. O Lomber Knot. Nenhuma outra ficou com mais de 15. Ah, beleza. O outro ficou 14-14, né? 13-13. Pô, 13. Pô, desculpa. Desculpa. Não entendeu. Errei. Você botou um bicho 15-15. E um 13-13, desculpa, errei. Cara, pra mim, no mesão casual, você ter um bicho 13-13 atropelar... Cara, é uma ameaça absurda. Tipo, pra mim, um 13-13 atropelar no mesão casual é uma ameaça absurda. E aí, tipo assim, você tem um bicho 13-13 na mesa, tá ligado? E você quer jogar coisas pro seu cemitério pra voltar pra mão. Beleza, é a sua tática. Tendo um bicho 13-13 e um bicho 15-15 na mesa. Aí, ao invés de repente, né, de você procurar, por exemplo, tentar tirar o encantamento do pad lá, que só deixa uma criatura atacar e bloquear, pra poder bater mais, ou de repente tirar o Lorde, o Windgrace, que você sabe que é perigoso, ou então aquele bicho lá do Landfall, que tá botando muito marcador nos bichos e tal, você procura tirar um bicho que tá atrapalhando um aspecto do seu jogo, que você tá julgando que é muito mais... nocivo à mesa do que um encantamento que só tá permitindo, né, você atacar com um bicho só, quando você tem vários bichos porradeiro, e um Planeswalker que vai dar muito card advantage pro seu adversário. É isso que eu tô dizendo. Eu não estou dizendo que a minha técnica, né, tipo, a minha tática, o meu deck não seja chato. É óbvio que ele é chato, ele trava, ele atrasa, ele, porra, as pessoas não gostam. Mas eu acho, assim, sinceramente, que as pessoas, quando jogam contra certos tipos de arquétipo, e o arquétipo de Texas é um deles, elas avaliam que esse tipo, você atrasar o seu jogo é muito mais nocivo do que pessoas que estão se colocando em ponto de ganhar o jogo. Fez sentido o que eu falei agora? Entendeu? Tipo, eu atrasar o seu jogo... Em dado momento do jogo, foi mais perigoso do que o pad comprando 15 cartas por turno, tendo um bicho 300/300 lifelink, e do que a Dedé tendo uma mesa gigantesca com o Lorde Windgrace podendo lutar. Entendeu o meu ponto? Qual que é o meu ponto? É isso. Eu acho que as pessoas avaliam mal. Então, mas eu acho que é um pouco particular, assim, no sentido de... Cada um tem uma estratégia, entendeu? A sua estratégia é dar mais no então, pessoal e taxar o pessoal. Mas é justamente isso que eu estou falando. A minha estratégia não é fazer com que vocês não joguem. Você acha que você não jogou esse jogo? Assim, não, aí que tá. Não. É exatamente o que você falou. Eu joguei devagar. Eu joguei devagar porque eu deveria ter jogado. Aqueles terrenos ali travados, a minha estratégia com o Lorde Windgrace não é efetivamente utar. Utar, exato. Com ele. É ficar pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. É pra cima e pra baixo. Só que a sua estratégia me travando, ela fechou meu jogo. Porque eu mexo muito com Grave, Moisés mexe muito com Grave. Então, pra gente, exclusivamente pra mim e pro Moisés, o menino da Shadow é o pior cenário pra gente, porque a gente não consegue efetivamente, depois de um tempo, evoluir se ele se mantiver na mesa. Então, mas então, pra mim, a minha maior ameaça era ele, porque travava o meu jogo completamente então, lá pra frente. Aí eu volto ao argumento de que, assim, qual que é a jogabilidade do Magic? A jogabilidade do Magic é todo turno você baixar um terreno, não é? Se você tem uma habilidade que você consegue baixar mais de um terreno por turno, tu concorda que, por mais que seja uma estratégia completamente honesta e assim, plausível, tu concorda que você tá, de alguma forma, quebrando o equilíbrio da mesa? Se eu baixo um terreno por turno, você baixa 2 e 3, a gente tá desequilibrado, não tá?
Não, sim, mas é que tá. Eu não tô julgando nenhuma estratégia de ninguém. Eu, isso aqui é ruim, isso aqui é pior. Não, eu tô assim, no meu cenário, exclusivamente pra mim, pro meu jogo funcionar, o que eu tenho que tirar? Talvez pra vocês o problema é o Lord Wound Grace, mas pra mim ele não é o problema. Claro. Pra outra pessoa é o estudo risco. Pra mim, efetivamente, não é o problema, porque eu também posso comprar. Uhum. Pra mim, eu fiz meu jogo. Eu preciso tirar o que me atrapalha, entendeu? E tá tudo bem. Cada um joga do jeito que mas tem. Mas eu tô. E é isso que a gente tá tentando falar, Thiago. Ué, olha só, desculpa. Se vocês não estão entendendo que o que eu estou falando é que eu entendo o que vocês estão falando, pô, eu tô me expressando muito mal, então. Calma, Thiago. Não, Tiga, todo mundo tá se entendendo, a gente tá chegando na mesma conclusão. Não, porque olha só, eu falei várias vezes que eu entendo esse ponto de vocês. Eu não acho que vocês estão errados. Eu só, novamente, eu só acho que os jogadores como um todo avaliam estratégias de forma errada. É isso. Sim, isso é. Você concorda comigo? Agora você entendeu o que eu quis dizer? É que nem julgar o comandante, o deck pelo comandante. Exatamente. É isso. É tipo, exatamente. É tipo, pô, você vai. Toda vez que eu sento pra jogar de Zur, e a galera acha que eu vou combar com tentação da descoberta e a taça, o oráculo de taça, isso, pô, entendeu? Isso eu acho uma observação importante. Quando a gente falou do Doubt, a gente falou de um aspecto específico que é central nos nossos jogos e tava sendo chato. Isso é diferente de dizer o deck do Thiago é um porre de jogar contra. Não. E também é muito diferente de dizer que vocês não conseguiram jogar por causa do Doubt. Não. A gente não disse que a gente não conseguiu jogar. Então, é isso que eu tô falando. A gente só teve um jogo honesto porque tinha o Doubt na mesa. Porque senão o jogo ia ser desonesto. É isso que eu tô falando, pô. Aí é que tá. E isso eu discordo um pouco. Porque você travou esse jogo e eu acho que a mesa poderia se equilibrar de outras formas, porque tem outros jogadores na mesa, cara. Concordo com esse argumento, eu concordo. Tipo, beleza, eu destravo meu jogo, mas eu destravo da Dedé. A Dedé ganha muito recurso, então eu tenho que fazer com que ela... Se eu acho o teu Doubt ruim, depois eu tenho que dar uma solução pra Dedé. Eu não posso pensar no teu Doubt. Uhum. Só que o primeiro ponto é, o meu jogo tá todo travado por causa do Doubt. É isso que eu tô falando. A Dedé teve uma fala que eu entendi completamente, e aí você tá voltando ao parte que é onde eu discordo. Você falou que seu jogo todo foi travado, agora você falou que todo não. Exato. Núcleo. O cerne principal do seu deck, o arquétipo que você botou o deck, tá travado. O seu jogo todo não, exato. O jogo todo não, porque eu bati, tentei forçar a defesa. Exato. Isso não foi travado. Exato. E assim, até o comentário, por exemplo, quando eu falei do estudo risco e do dízimo, eles não são cartas injustas. Assim, eu não considero ele exatamente injusto. Eles são chatas. Eles são chatas. Isso é chato. Eu só acho pagão. Que isso é chato. Horrível. Mas, pagão? Assim, não são cartas... Eles geram um card advantage muito bom, mas eu não considero ainda cartas exatamente quebradas. Elas são fortes, mas quebradas que você não pode ver no deck, que o deck muda o nível. Quebrada é aquela carta que você não tem como jogar em volta, né? Exato. Se você não quiser dar tesouro, dar carta, tá, paga então. Você vai atrasar o seu jogo ali no turno, mas você pode não... fornecer o privilégio. Até alternativa, né? Vamos dizer assim. Basicamente, só o negócio do paga um. É chato. É. O bagulho de levar lembrar toda hora o trigger é bem chato mesmo. Oi, o Ped. Paga um. Mas aí, concordamos. Gostei do seu argumento, mas você vai pagar um, Moisés? Paga um. Mas é uma conversa muito delicada que você tem que ter. E às vezes a forma como a gente fala é que nem tu falou, eu falei o tudo. Às vezes a gente tá falando, a gente usa termos que acabam não. Que acabam generalizando demais. Uhum. Mas ao longo do jogo a gente também tentou falar. Porque teve uma hora na mesa, no começo, tu falou. Que tu começou a reclamar, mas o Doubt é todo o alvo no meu Doubt, ele é o problema. Aí assim, a gente tem que tomar. É por isso que veio essa conversa, foi daí que se originou.
Né? Não, e você reclamaram do Daut, o Daut ficou no jogo tipo 30 turnos, tá ligado? Porque não tinha resposta. Porque tu não tava defendendo, eu tava sem resposta. Vocês só querem rampar, ué! A culpa é minha, que vocês não têm uma remoção de bicho, só querem rampar, porra! Pior que eu nem rampei muito! Pior que eu nem consegui rampar muito! Eu devia ter aceitado a oferta da Dedé. Devia, né? Eu ofereci vários ramps aí. Pronto, é que nem uma discussão que eu vi esse negócio de carta que muda nível de deck. O pessoal tá falando, pô, jogar com Fatland em deck aumenta tanto o nível do deck? Eu acho que Fatland aumenta nível de decks de mais de três cores. Eu acho que aumenta mais de três cores. Porque você então. tem a parada do... Como é que, mas assim, obviamente você não vai sair do nível 6 pro nível 10, tá ligado? Não é isso. Mas, por exemplo, do nível 6 pro nível 7, eu acho que aumenta, tipo... É porque eu tava vendo uma discussão na internet que tem gente que fala em Fatland e já diz que o deck tá virando competitivo. Ah, porque tem gente que não tem o que falar, né? Tem gente que não tem o que fazer, cara, e fica discutindo na internet. No deck do menino, eu botei todas as slow fat. Porque pra ele faz sentido. Exato. Em questão de budget, eu prefiro que ela entre virada. Do que pagar R$200 a mais, né? Isso! Sim, do que pagar R$200, R$300 em cada uma, sendo que o efeito em tese é o mesmo. Custo-benefício não vale a pena. Não. Então, mas aí a gente tem que ser honesto também. Isso faz com que o deck dela tenha o power level mais baixo. Seria muito mais... Porque, pô, a diferença entre os terrenos entrarem em pé e virados é a diferença de um turno pra ela, entendeu? Se ela perde um turno... Então, assim, o fato de não ter as Fatlands... É, isso. O fato de não ter as Fatlands não faz com que o deck dela seja ruim. Não faz assim, pô, seu deck podia ser um 8, mas na verdade ele é um 4. Não, porra nenhuma, o deck é um deck bom. Eu julgo que o deck dela é um nível 7, por ali. Agora, se tem as Fatlands, provavelmente eu julgaria nível 8 o deck dela, entendeu? Pronto, exato. Esse é exatamente o ponto. É que você vê que o pessoal salta muito o nível do deck. Moisés... Pra nível 7. Eu acho que eu preciso falar competitivo, cara. Competitivo. Não. A galera não sabe o que é Commander competitivo e por isso que eu ia falar merda. Eu acho que eu tenho que fazer um vídeo sobre isso inclusive, isso. Tá ligado? Tipo, uma parada que deixa as pessoas... Por exemplo, quando eu pego o meu Jorn. O meu Jorn é um dos meus decks que tem power level mais alto. Eu considero o meu Jorn ali um nível 7, 8. Só que o meu Jorn, ele não ganha rápido. Ele não é um deck que eu montei pra ganhar rápido. Não tem como ganhar rápido com o meu Jorn. Não tem combo no meu Jorn, tá ligado? Mas a mesa dele é demorada. Não, então, só que ele... Por que ele assusta? Porque eu faço... no turno 1, eu faço Birds of Paradise e aquela... É cripta? Tipo, qual que é aquele custo zero e adiciona duas? É cripta, né? Que você tem que jogar moeda. É cripta de mana. Então, eu faço mana, birds, cripta de mana. Aí o pessoal, caralho! Eu não vou ganhar na volta. O que eu quero fazer na volta é o Jorn, só isso, tá ligado? E aí eu vou demorar, tipo, meia hora pra conseguir botar muito terreno na mesa, comprar minhas condições de vitória, que no deck são, tipo, 3 ou 4, e fazer uma mágica gigantesca com backup de counter. É isso, tá ligado? A gente fala nisso daí, dessa coisa da vantagem de mana, aí a gente fala até... E o Sol Ring? Mana Sol Ring, né? Assim, convenhamos, ele te dá passos a mais. Essa discussão da Fed que entra desvirado, vale pro Sol Ring. Pode valer pro Sol Ring, com aspas, porque ele gera mana incolor. Uh-huh. Mas ele ajuda. Uh-huh. Mas aí também depende muito qual que é o deck, qual que é o seu comandante, tá ligado? Se você, por exemplo, se seu comandante é relevante, você consegue fazer ele no turno 2 por causa do Sol Ring, porra, a sua jogada foi muito forte, tá ligado? Pronto. Porque essa é uma discussão recorrente que eu vejo, só essa semana eu vi sobre Sol Ring e sobre as Fatlands. O pessoal falando sobre banir Sol Ring pra
pra evitar aquelas Nossa. Mãos explosivas. Ah, mano, aí a galera tá que... Pô, Deu? Sei lá. Aí é... Aí eu não sei se você estava aí ontem, Moisés. Aí é a galera criando o formato imposto de renda. Não, o formato imposto de renda, tá ligado? 2% do salário mínimo. É isso. A galera, pois é. Porra, desculpa. Rapaziada, deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu só mandar um recado final aqui pra galera do YouTube. Esse mesão foi um mesão muito divertido, então provavelmente eu vou subir no YouTube depois. Espero que vocês estejam assistindo aí, tenham curtido muito, não só o mesão como a discussão. Então entre nessa discussão e deixem o que vocês acham sobre o que a gente acabou de falar nos comentários. E muito em breve eu provavelmente vou trazer alguns vídeos aqui no canal abordando esses assuntos polêmicos que eu gosto demais de discutir com vocês. Agradecer, ó, Moisés, muito obrigado pelo jogo. Dedé, muito obrigado e parabéns pela vitória. Pedzinho, muito obrigado também. E a gente vai ficando por aqui com esse vídeo no YouTube. Deixa o likezinho, se inscreva no canal pra não perder outros, ó. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu!